Aquela eclusa está retendo a água. Será que eu consigo abrir? Estão quase entrando. Meu senhor, o que você diz é impossível. Eu mesmo trespassei o coração do profeta com a minha lança. Eu o vi morrer. Sem dúvidas, o povo dele vestiu outro homem com as roupas do profeta morto para continuar com suas mentiras. Eles estão quebrados, desacreditados e exilados. Nós seguiremos para o sul e mataremos o resto do povo dele. Mas o profeta está morto. Isso eu juro. Preciso aumentar o nível da água. Meu senhor, eu cavalgo liderando um pequeno exército de fiéis armados e... Conseguir chegar naquela barra. Thank you.
te encontrei. Vazio. Está vazio. Não. Não. O que foi que eu perdi? Ei, está aqui embaixo. Preparem os explosivos. O artefato. Lá dentro. Se Deus quiser. Abra. Com cuidado. Pode ser muito perigoso. Quem são vocês? É uma mulher inteligente. Creio que saiba a resposta. A Trindade. Onde está o artefato? Eu não sei do que você está falando. Não teste minha paciência! Você nos trouxe até aqui. Olha, já estava vazio. Quando eu cheguei, não havia nenhum corpo e definitivamente nenhum artefato. É isso.